E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prada7 e bem-vindo mais um vídeo. Vídeo hoje a gente vai estar jogando umas partidas de Dragon Ball Fighters ranqueada com o time de Trunks, Bardock e Android 18. Não tá meio que na ordem que eu falei, né, mas... O cara tem a Kefla, que é uma personagem que não tem. Acho que eu só vou trocar com o Trunks mesmo. E a vida. Acho. Não, não cheguei. É, agora tenho certeza. Não perdi o Trunks. Mas vai. Tá, ele não sabe usar o Kaioken. Confuso. Se eu tivesse só dado uma de barba. Ai, ok, não. Ah, agora sim. Bem, não é bom pra mim, né? Eu tentei apertar a bola. Eu não paro quieto. Vem, pronto. Droid 18. Ih, acho que perdi o Trunks. Ih, lag. Tá, calma. Tá bom. Que? O alto combo dele vai ser meu alto combo. Vamos lá. Que? Tá. Ah, tá, ele foi esperto. Revanche, bora. Troquei. Que? Tá bem previsível, né, ontem. Bala. Não, sai, bala. Tá, isso aqui foi uma cagada. E acho que perdi a 18. Tá, ele vai pegar 18, ó. The final attack. Tá, vamos ganhar. Vai, Bardock. Dezoito. Ai. Hum.
Acho que perdi o bar. É. Perdi o Trunks. É. Kefla. Não tem muita experiência com esse personagem. É, dá pra ver. Não! Que? Nanis. Devo. Aqui é o level 3. Ah, calma aqui. Como virar? Como virar Garela? Ô Garela. Ele deu um super 10 primeiro que eu, Garela. E provavelmente errou o especial. Epa! Esqueci que a Kefla faz isso. Tava defendendo. Se bem que podia ser um Deathstroke Team Finish. Isso é bem mais bonito. Tava defendendo. Tava segurando pra trás. Calma. Quem joga de barra que C? Acho que ele tá tudo C. Primeira vez que eu vejo a ficha dele. Vai, barra. Tá bom. Bora, tá. Tá, deitei. Deitei o Goku dele. O Goku passa. Só falta que foi baga. Por isso me dois. Ah, valeu, Rage Quit. Só porque eu tava ganhando agora. Encontramos nosso próximo oponente. Vamos contra o Super Saiyajin 2. É, bora lá então. O cara tá jogando de Goku Black, Trunks e Gohan. Tudo com o C-Assist. Que é o que faz o combo mais fácil. O que tá acontecendo aqui? Ah, não tinha nenhum assist. Ai. Olha. Perdeu. Talvez morri.
Pá. Põe. Vou salvar o Trunks e deter o Gohan dele. O Gohan pessoal é meio assustador pra mim. Ai. Ai. É difícil defender o LoL, tá? Difícil defender o LoL, tá? Eu quero ganhar. Olha o meu super dash. Dá dano, tem que dar dano aqui. Tem que. Matou. Vem, Black. Vem, vem. Vem, Black. Tá, não era pra fazer isso, mas. Tá, apertei o botão de super dash sem querer. Perdi o Bardock, se ele acertar o especial. Tá, perdi o Bardock porque não sei da técnica da Dragon Rush, mas... Dragon Rush. Merda. Deito. Nossa, a conexão dele também tá meio... Ih. Pera, tá vivo? Ih, tá. Sempre. Não. Runs. Não, 18. Confere esse jogo. Ah não, foi muito devagar. Tá. Joy. Ai. A gente tava fazendo a mesma coisa e ele ganhou. Né, fazer o quê? Tá, deitei o Trunks dele. Meu Trunks tá meio... deficiente hoje, né, mas... Vai dar certo. Eu não consigo dar tech. Se a cada tech eu ganhasse um real,
E teria 0 reais. Não. Aí, ganhei 1 real. Como assim? No alto como do bardo aqui não deu certo. Beleza? Toma. Calma. Gastei tipo quase todas as minhas barras pra tentar teletransporte. Calma que isso pode ser o jogo. Ah, essa conexão. Essa conexão. Eu ia deitar ele. Só um que blast, dane-se. Isso é vantagem com ele. Se ele perder pro grupo dele, vai perder mais de 2.000 pontos. Não sei porque hoje eu tô indo só com Super Saiyajins da vida. Foi. É, galera, essa aqui vai ser a última partida do vídeo, beleza? Vambora lá. Não era pra ser auto-com, mas deu certo. Tá, continuo com o real. Agora sim. Tá fluindo. Ele tava negativo e eu não fiz nada. Oi. Sempre. Vida azul é sempre vida azul, né? Ele deu um super 10. Ele deu um super 10. Tava pulando. Foi dando super 10. Pegou? Matou. Top. Agora se foto de antes. Desculpa, Barda. Nessa season tem. Nessa season 3 aqui tem muito mais. É, Trunks. Personagem que você não via muito nas outras. Tipo, Trunks brotou muito. Eu jogo de Trunks desde a. Da temporada 2, né? Mas.
Bem, galera, o vídeo vai meio que acabando por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilha, ativa o sino. Me siga nas redes sociais e. Falou então. Valeu!